pronto, aqui está ele preparado para ir para pintar. Só hoje é que eu consegui ter uma noção verdadeira de como ele está. E vamos ver assim em pormenor como é que está aqui o Twingo. O volante está, como vocês veem. Digam aí nos comentários se isto dá para restaurar ou se tem que ser um novo. A mesma coisa se aplica aqui aos bancos. Não sei se isto dá para restaurar, tem que ser umas capas novas ou se tem que ir ao seu estufador. Mas já agora digam aí também nos comentários se faz sentido renovar ou colocar completamente novo. Eu depois no fim digo-vos qual é a minha opinião. Por fora, acho que já viram no vídeo da apresentação do projeto, como é que ele está. Aqui está todo o material que estava no interior do carro. Já reparei que há aqui peças duplicadas, o que é bom. Ou seja, pelo preço de um carro, levamos peças para dois. Temos aqui duas chapeleiras e mais uma série de coisas. Os bancos de trás estão bonzinhos. Jantes a precisar de mimos. E é assim, é assustador. Vou falar aqui com alguém que me vai dizer se era capaz de se meter numa aventura destas ou não. Estou aqui com o Mário. Oh, Mário, diz-me lá, o que é que tu sentes ver este carro ir embora ao fim de tanto tempo aqui parado e depois deste trabalho que foi feito? Confesso que já tinha perdido a esperança aqui mesmo. E achas que vou ser capaz de dar conta do recado? É o teu primeiro carro, estás entusiasmado, estás a tirar de cabeça para uma coisa que nem sabes como é que funciona. Pá. Isso eu acho que vais conseguir com algumas dores de cabeça, mas com carinho e tempo, acho que vais conseguir ter o Twingo de volta à estrada. Vamos ver se é possível. Opa, conto convosco desse lado para me dar uma ajuda e com umas dicas e sugestões de renovações de peças para fornecedores habilidosos. Tudo é bem-vindo para devolver este Twingo à vida. Fiquem desse lado e até ao próximo episódio desta saga Twingo.